Olá pessoal, a Pedix Comercial apresenta um dos mais recentes lançamentos da FS, o helicóptero Blast, próprio para iniciantes. Se bem que mesmo a pessoa que tem um pouco mais de experiência em pilotar helicópteros pode utilizar esse produto para se divertir ou treinar suas habilidades, mas é recomendado para iniciantes. O helicóptero Blast possui o sistema coaxial, que nada mais é que um rotor em cima, o superior e o rotor inferior. Nesse sistema, uma hélice leva o helicóptero para cima e a outra mantém a estabilidade. Eu devo confessar que antigamente eu pensava que esse sistema era só para helicópteros de controle remoto, mas acabei sabendo que ele é utilizado em helicópteros de verdade. É um helicóptero fácil de pilotar, tem ótima estabilidade. Então, mesmo para quem ainda não tem experiência em pilotar helicóptero de controle remoto, vai perceber que é muito fácil pilotar esse helicóptero. Ele não é um mini, não se trata de um mini helicóptero. Ele tem pelo menos 49 centímetros de comprimento, altura 22 centímetros e largura 11 centímetros. Você pode observar pela foto em que tem uma moça segurando o helicóptero, por ali você tem uma ideia do tamanho dele. Possui o sistema 2,4 GHz, que não pega interferência. E além disso, o sistema 2,4 é conhecido por ter um ótimo alcance. Então você pode ter um ótimo alcance, podendo controlar o seu helicóptero a longa distância. Ele vem com um carregador e balanceador 2 em 1. Por quê? Você pode carregar tanto bateria 2S quanto bateria 3S. E ele serve para voltagem 110 ou 220. Ele possui farol dianteiro duplo. Mostro aqui, por favor. Você pode ver aqui na frente dele tem duas lâmpadas, que é o farol dianteiro duplo. Além de ele contar com lâmpadas de LED, que vem daqui até a parte extrema traseira. Toda a cauda dele possui lâmpadas de LED. Fica muito bonito pilotando de noite. Ele tem as seguintes funções: ele sobe, desce, vai para frente, para trás, para esquerda e para direita. Na compra você vai receber o aparato completo. Ele vem pronto para voar, você não precisa montar nada. Acompanha a caixa original do produto. Ela tem o formato de maleta, você pode carregar pela alça para onde quiser. A estrutura da caixa protege bem o helicóptero, então não há com que se preocupar caso venha bater em alguma coisa, não, a caixa protege bem. Ele é completo, vem controle remoto, o carregador e balanceador de bateria, o cabo do carregador, esse lado você liga na tomada da sua casa, esse lado você liga no carregador. E o lado de cá do carregador é onde você vai conectar o fio da bateria do helicóptero. Ok? É bem fácil, bem simples. O fio da bateria sai daqui de dentro. Você primeiro desconecta a carenagem, ou como chamam, canopy do helicóptero, retira o fiozinho, o terminal e liga nesse lado do carregador. E vem também uma chave Phillips. Essa chavinha vai ser muito útil para você fazer alguma manutenção que eventualmente seja necessária. Também o manual do helicóptero em inglês. Tá bom, é em inglês, nem todo mundo entende, mas se você tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta sobre como o produto funciona, pode nos passar um e-mail, pode conversar com a gente que vai ser orientado. Bom, pessoal, era isso que eu tinha para apresentar para vocês. Espero que tenham gostado e obrigado pela visita. Façam boas compras e um grande abraço a todos.
agora.